Salve, bigodudos! Beleza? Como é que vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Quem tá me vendo nesse lugar já conhece. Quem conhece o canal já sabe onde é que eu tô, né? Mostra aí com quem eu tô, por favor. Câmera de ó. Tô com esse gordinho safado aqui hoje. Ô, louco, firme e forte, é isso aí, tamo junto, é isso aí. Tá certo. Que eu vim fazer aqui? Vim ver a CB. Não, quer dizer, vim falar do carburador do amor. CB não tá pronto. Não tá pronto porque eu não trouxe o que precisa. Vamos deixar bem falado É, tá aí. faltando motor de arranque. Motorzinho de arranque aí foi pro espaço, hippie, adeus, vamos enterrá-lo. 30 anos de trabalho, porra. 30 Você não anos pode de. recordar ele, pô. Pô, tem que demorar, tem que descansar, né? Fechou. É pra eles que eu vou falar? É Posso pra falar eles. diretamente pra eles? Por favor. É pra você que eu vou falar? É você, amigo bigodudo? Amigo bigodudo, show de bola. Integrantes do canal do nosso amigo Otávio, Motoca Bigode. Primeira coisa, se inscreve no canal aí, tá? Dá o likezinho, compartilha, comenta, manda um salve, manda a merda também se quiser, tal. Depois eu quero arremeter você e chamar sua atenção. Chama sua atenção para uma situação. Uma ação social que nós estamos fazendo, nós estamos promovendo. Existe um artista chamado Artigas, ele restaura carburadores. Carburadores Diga-se de antigos. passagem, muito bem, é uma Muito bem. coisa de outro mundo. É, assiste lá os vídeos dele. É só você digitar lá, Artigas. Aparecem vídeos incríveis e explicações super didáticas sobre a manutenção, reparos, prevenções de carburadores. Ele constrói carburadores que outrora já eram lixo, sucato e viram verdadeiras obras de arte. Funcionam perfeitamente, tá? E o que que ele fez? Ele conseguiu um carburador muito raro, muito único. São de CBs dos anos 70, CBs 400 dos anos 70. Ele restaurou esse carburador, fez um excelente trabalho, eu vou mostrar para vocês. E ele decidiu fazer uma ação social junto. Ele me convidou para fazer uma ação social. Vamos se falar. Nós vamos rifar esse carburador e a renda desse carburador nós vamos reverter toda ela para uma instituição de caridade. Eu ia falar que era para mim, mas não é para instituição. Não, não é, e nem para mim também, cara. Eu pensei que era para mim, eu tô meio duro, cara, mas. Vem para mim, mas não, vai para instituição, galera. Já que não é nem para mim e nem para ele, vai para uma instituição de caridade que cuida de jovens, crianças, menores em situação de extrema pobreza ou abandono. Eles precisam de material escolar para estudar, profissionais qualificados, material para jogar bola, praticar esporte, né? Comida. Também. Precisam de comida? Vocês né? Vocês podem levar também comida lá. Eu já visitei a Casa da Criança de Santo Amaro. Isso. É um trabalho sério. Eu fui lá para falar com o Herbert, para falar com o Artigas, para a gente explicar um Isso. pouco melhor para eles. Então, a forma que a gente faz é que vai exatamente direto. Então, o pessoal recebe lá, não passa pelas nossas mãos, não vai, vai para conta direto deles. E é um pessoal sério. Eu fui visitar a galera. E realmente, pode ter certeza, é uma galera séria. Ele tem, como ele falou, no caso de abandono, tem o pessoal que é do orfanato e tem a galera também que cuida na parte da escola ali, que dá uma educação e de muita qualidade, com o pessoal que tem muita, como eu posso falar, muita dedicação. E aqui está a obra de arte. Esse é o carburador do amor. Eu deixo sem as tampas das cubas. As tampas das cubas estão aqui, separadinhas, que é para mostrar por dentro do carburador que ele realmente é um carburador bem feito. Isso é uma obra de arte. Eu já fiz uma live da montagem desse carburador em duas motocicletas. Uma da moto do Danilo, que está sendo feita uma restauração, e vira e mexe aparece uma live dessa moto, da montagem dessa moto. E da moto do nosso amigo Otávio, motoca bigode. Montei na moto dele também. Como é que ficou o carburador? Nossa, você é louco, ficou outra coisa.
O meu carburador, ele tava sem o kit de reparo, o Herbert não tinha mexido nele, agora já tá bem melhor. É, digo de passagem que esse daqui é um grande profissional, não é querendo rasgar seda, não, é muito bom. Só que quando jogou esse carburador lá, a moto transformou ela realmente, isso sem fazer os devidos finos ajustes. A moto já ficou outra, a baixa da minha moto era outra, ela abria também rápido. É um carburador que realmente ficou muito bom, tanto na 400 quanto na 450. Isso visto que a gente nem colocou os coletores da admissão de ar da caixa de ar direito. Ou seja, ainda estava dando entrada falsa de ar. Imagina todo ajustadinho, todo colocadinho. Cara, é um carburador que não tem preço. Vai estar no izinho aí, a live da instalação do carburador. É, eu deixei lá o vídeo, eu vou deixar o vídeo editado, bonitinho lá. E essas coisas que você está falando é para quem tem CB. Exatamente. Certo? Mas e você que não tem CB? Sabe o que você vai fazer? Você que não tem CB, sabe o que você faz? Você compra um númerozinho e se você ganhar, você doa ele de novo. É, pronto. Você doa ele de novo para sortear de novo. Ou, se quiser, fala quanto que vale um brinquedinho desse daqui. Bicho, vale um pau e meio um carburador desse, cara. Vale um pau e meio. Se você quiser, você vende o carburador e compra uma CB. Não, põe mesmo, tanto que comprar um ACB. Mas e se junta mais uns periquitos pra pagar? Isso aí dá de entrada, esse parceiro. Dá de entrada pra um ACB. Mas de quem que eu tô falando? Isso que é o mais importante, gente. De quem é que eu tô falando? Eu tô falando das crianças. É? Quem são essas crianças? É o futuro do Brasil. São eles quem vão mudar as nossas constituições lá na frente. São eles quem vão mudar as nossas leis, são eles que vão mudar os nossos políticos, são eles que vão enriquecer a nossa democracia. No meio dessas crianças todas, está lá o nosso futuro presidente da República. No meio de todas essas crianças, estão celebridades que vão fazer diferença no futuro. Porém, nesse exato momento, sem o devido cuidado, sem a devida orientação, no meio dessas crianças, pode estar um futuro criminoso. Pode estar um futuro assassino, pode estar uma pessoa que pode prejudicar outras pessoas. E são elas que a gente tem que orientá-las. É conduzi-las para uma esfera social no qual elas podem aprender o valor da cidadania, o valor de ser um bom cidadão. Né? Eu sei que é pouco, cara, é uma agulha no oceano, mas é a nossa parte, é o que os motociclistas conseguem fazer. É o que os motociclistas podem ajudar. A gente faz mais? A gente pode fazer mais? Vamos fazer mais, cara. A gente vai fazer mais um monte de sorteio. Sei lá, cara. Arrecadar dinheiro de qualquer jeito pra gente ajudar as crianças. Até a bunda eu posso até dar. Não. Censura! Vai saber. Censura não. É bicha. Vai saber se alguém quer, né? É, corta. Olha essa beleza. Parte. É melhor cortar. Aí vai ficar. Vai ficar, né? Eu tô ligado. Mas vamos ajudar, por favor, vamos ajudar as crianças, tá? É um projeto a longo prazo. Talvez eu, talvez o Motoca, e nem a Rebeca que está filmando, talvez veja o fruto desses eventos todos, né? Existem outros vários por aí, quanto mais você puder participar, é bacana, mas vale a pena? Vamos ajudar as crianças, tá bom? No caso, gente, é aquelas, a gente não pode resolver todos os problemas do mundo. Mas se a gente resolver o problema de alguém, se a gente ajudar alguém, já é válido. É aquela pessoa, o mundo dela mudou. Então, o que você puder aí, cara, não custa nada. Um número custa 20 reais, você ganha dois números. É, foi um esquema que a gente fez. Então, seja, por número você compra 10 reais. Vale muito a pena. Você pode ganhar um carburador que tem um grande valor. Se você tem CB, cara, você pode ter um carburador excelente para sua CB. Se você quiser também refazer uma outra rifa, quiser também doar ele, fica à vontade. Mas é um futuro de crianças que você pode estar ajudando a construir com 20 reais. Isso é um pouquinho de você, é um pouquinho do fulano, é um pouquinho do Beltrano que vai ajudar a gente a criar. 20 conto ganha dois números, hein? 20 conto é dois números. Ganha dois numerozinhos. E é bom correr porque a gente vai fechar. Vai lá para tentar participar do sorteio do próximo dia. Corre porque é dia 30. É o último dia para você poder comprar. O Artigas que tá dando uma olhada lá pra gente. Então dia 30 é o último dia. Corre que dá tempo. É pouca coisa.
Se você quiser, vai ter o link, eu já vou deixar o link. É muito fácil, você vai ter lá todo um formulário para preencher. É bem tranquilo e você pode ganhar esse daí. Se você quer ajudar alguém e você não sabe como, link do Carburador do Amor. Pode ter certeza, com pouca coisa você está ajudando muito, tá? É isso aí, gente. Eu agradeço. Eu posso contar um testemunho? Pode. Eu vou compartilhar com vocês um testemunho rapidinho. É mais 2 horas de live, fica tranquilo aí. É suave. Mas vai valer a pena, tá? Vou contar uma coisa que aconteceu comigo. Eu tinha uma CB. Eu já tive uma CB, cara. Eu já tive uma CB. Era uma Tucunaré, 84. A gente apelidou ela de Bochecha. A Rebeca adorava essa moto. Fiquei manos com essa moto, nunca tive problema com ela. Aliás, eu nunca tive problemas com CB nenhum. E eu adorava aquela moto e me roubaram. Me roubaram a moto, cara, eu fiquei bravo. Cara, pensa num cara que fica bravo. Todo mundo fica bravo quando rouba alguma coisa de você. Claro. Né? E eu não ia ser diferente, eu fiquei muito bravo. Eu queria... Pai, eu vou matar, eu quero a minha moto. Porque todo mundo fica bravo e vira macho e vira malandro quando quer a sua moto, quando quer seu bem. Só que não. Aí eu falei, cara, eu preciso achar minha moto, preciso encontrar minha moto. E num dos rolês que eu comecei a dar, e cadê a minha moto? Que furtaram a moto. Entraram dentro de casa e levaram de dentro da garagem, né? E você fica se sentindo um bosta. Aí eu acabei conversando com uma molecada que entrega pizzas. Esses entregadores de pizza, infelizmente, dependendo da região, se eles não são envolvidos, mas eles acabam participando, de testemunhando muita coisa que acontece no bairro. Eles conhecem a galera da quebrada. É isso aí. É, eles também fazem parte, tá? Esse tipo de ação, a gente também tenta ajudar essa galerinha aí. E eles falaram assim, tio, é o seguinte, a gente vai achar sua moto. Vamos ali que a gente acha a sua moto. Aí eu peguei o carro, eu peguei a molecada, coloquei dentro do carro. Quando a gente fica nervoso, a gente fica inconsequente. E a gente não raciocina correto também, né? Naquela situação, eu deveria tomar outro tipo de atitude. Falar para a molecada, olha, não faz isso. Né? Inclusive, se desvincula desse tipo de pessoa. Tá? Não. Eu me senti completamente egoísta e fui para cima. Eu queria minha moto. Queria minha moto. E aí eles começaram a me levar em lugares, e esses lugares se chamavam pico. Esses picos são lugares onde eles roubam as motos, levam até lá e deixam ela até o alarme cantar. Se não tiver alarme, aí sim, depois de uns 2 dias, eles pegam a moto ou o veículo e aí eles desmontam todo. Fomos num pico, ela não estava. Fomos em outro, ela não estava. E olha, eram lugares na minha região onde eu moro, lugares onde eu moro. E lugares terríveis, cara. Que eu falo porque eu já fui lá, a quebrada é louca. É firme. Bom, a gente já tinha ido nos 3 lugares e não tinha encontrado, só que no 4º lugar, eu percebi que a gente começou a entrar numas vilas, eles iam me indicando pra onde eu ia, tá, olha, tinha que entrar aqui, entrar lá, entrar. E eu comecei a entrar numas quebradas bem feias. Não tinha saída. E aí o menino dentro do carro falou assim, ó, tio, só que aqui você não sai não, você pode deixar que a gente vai falar com os magos lá fora. O que você pensa de mago? Você pensa que é uns caras brutão, gigantão, com 12 na mão, né? Naquilo já começou a piscar, né? Só que pra minha surpresa, o que aconteceu foi o seguinte, eu dentro do carro comecei a olhar e de trás de uma parede, saíram 3 crianças desse tamanho. 3 cotocos. Com uma cintura, com um berro na cintura. Falando igual a gente criança. Comecei a olhar e comecei a assistir aquela situação. E a partir dali, eu caí na minha, eu caí na real. Olhei aquelas crianças e comecei a raciocinar da seguinte forma. Pensei comigo. Eu tenho os meus ídolos, eu tenho as minhas referências, eu tenho as pessoas no qual eu me espelhei, que eu olhei e falei assim, puta merda, um dia eu vou ser igual que cara. Eu tive pessoas na minha vida com qual me orientaram, me deram um norte, me deram orientações, disseram para mim, olha, escolhe esse caminho, que esse caminho é melhor, ou então, olha, não faça isso, cara, porque eu tive essas pessoas.
aquelas crianças? As crianças não têm. Eles têm o traficante. Não é o traficante mais nada. Então as pessoas que eu conheci, as oportunidades que eu tive, as chances que eu tive de encontrar pessoas maravilhosas na minha vida, uma delas foi o meu irmão, outras foi o Ayrton Senna, pessoas que me inspiraram muito, essas pessoas, eles não vão conhecer, eles não sabem quem são. Talvez nunca conheçam, né? A partir dali eu percebi que eu não sou de esquerda, eu não sou comunista, eu não sou porra nenhuma. Mas eu percebi que ali eu tenho uma dívida com ela. Naquele momento ali eu percebi que aquela criança, eu preciso ajudar ela. Eu preciso mostrar para ela que aquilo que ela está fazendo não é legal e não é certo. Foi ali, naquele dia, Otávio, que nasceu Belezas. Acho que alguns de vocês já devem ter visto alguns vídeos meus. Existe um personagem que eu faço, que é o Belezas, esse personagem para crianças. Tá? São essas crianças que a gente tem que mudar. São essas crianças que acham que são gente grande e que tem o poder na mão e acham que sabe tudo. E são elas que a gente tem que colocar no norte, dar uma linha aí. Tá? Ajuda aí. Dá uma força, por favor. Tá? Isso aí. Obrigado, Herbert. Valeu mesmo por ter aí fortalecido. Tá aqui. Um belo carburador, você viu a história dele. Vamos tentar mudar a história de crianças assim. Isso. Pra realmente elas terem educação, realmente elas terem também oportunidade de aprender outras coisas e ter um lugar aí no mercado, ter um lugar aí, sei lá, criando alguma coisa nova e ajudando mais ainda crianças que vieram do mesmo lugar que elas. Com 20 reais você pode transformar. É uma pequena parte, é. Mas se todo mundo fizer uma pequena parte, grandes engrenagens são movidas, né? É isso aí. Se não quiser ajudar também, vai a merda. Você também, se quiser, pode ajudar também a instituição lá com cesta básica, com alimentos, que eles também aceitam e eles distribuem para as famílias, tá bom? E tem outras instituições. Temos outras instituições e é isso aí. Nos próximos rolês que vai ter do canal, a gente também vai ajudar. Sempre aí ajudando alguém, tamo junto. Beleza? Camejou. Bora lá, galera.